Vê, vai lá, tu vai, Lang. Vai. Não, nada, não? Não, se tu quiser. Acabou, moço, só foi só isso. Ô, deixa eu ter só isso aqui, mano. Não, mas é plástico. Não, quero... não, falando de plástico, aqui, olha. Caramba. Ó. Não, mas eu não olho nada, assim. Ó, que o pinto segurou. Não, nada, não. Com o braço, não. Seu cabeça, olha a cabeça do bicho. Mas só foi, eu ia fazer aquele canal, você fala, você não foi o pneu. Você tá pensando que o bicho é mole, moleque? As mãozinhas do bicho é assim. Vai, meu amigo aqui. O bicho é pra... Mas foi ligeiro, coragem. Tudo bem, mano? Cuidado, tá? Só aguenta uma batida por dia. Vai, mano. Ele não tá dando nem ré. Solta aí. Foi bem, amigo. Foi bem, foi bem. Mano, eu nem sei se ele tá empenado, viu? Vai, vai, Pedrão. Roda no meio. Você viu a cabeça dele? Pode deixar que eu vou na mãe aqui. Vou pegar a gente. Já se esgotou, é normal? É. Deixa eu ver. Não, deixa eu filmar aqui. Filmou, Diário? Fazia. Agora vai trocar tudo borrachão, né, velho? Que pedir, tá de parabéns, viu, parceiro? Você tá... Manda aí, bora! Manda ver, tudo! Tira o pé do acelerador, cara. Que tirou o carro, ficou acelerando. Não, foi não, velho. Tá bom, não tá bom, não? Ou, não. Oh, não dá sequência de rodada, não. Tá bom, leva. Lambe, leva pra lá. Tu não machucou não, Luizinho? Tem certeza, velho? Nem o braço, nem a perna, nada. Você não lembra, eu tô com medo, coisa. Ó a situação que o Luizinho deixou... Não, meus primos só faz isso. Primeiro foi o Frederico, agora tu. Oh, sabe aquela hora que eu saí ali? Eu bem, só tem que ficar.